Intimidades, lida por Daniel Cristão. Morrer de amor. Morrer de amor se podia, na ausência do ser amado. Toda a gente me dizia, queria eu sacizar. Para mim, morrer de doença, de acidente ou velhice, era o normal e a descrença, no contrário do que se disse. Mas de amor, eu nem pensar, que amar é viver a dois, é como amar a dobrar, é viver entre dois sóis. Mas meu coração vadio encontrou um outro errado, aceitou o desafio e ficou enamorado. Desafiador então, com medo e cobardia, escondeu no coração o amor e não se via. E quando eu sozinha, sem receber nada em troca, carpi a paixão daninha, silenciei minha boca. Compreendi que de amor podia morrer assim, longe do desafiador, fechado dentro de mim.
pequenas cidades que são uma mera festa. Os meus parabéns, sinceros. Voltando ao protocolo, queria saudar os meus colegas de mesa, o Dr. Miguel Azevedo, em representação da Biblioteca da Maia, a quem quero deixar palavras de agradecimento pela sempre total disponibilidade para acolher eventos relacionados com a edição de livros, no caso concreto é a editores, mas sei que acontece também com muitas outras editoras. Este é uma biblioteca que está sempre aberta a apresentações de livros, de novos autores, no meu caso, embora no caso da Helena Guimarães, propriamente, ou seja, propriamente uma nova autora. Uma saudação também especial ao Dr. Adriano Figueiredo, que, para além dos faladores sobre a obra, é, como em que o livro já parou, o prefaciador da mesma, uma questão de fácil, diga-se, não passa. Por último, Helena Guimarães. Um verso, este voar na fímbria das coisas. Onde está a minha nau? O meu sextante? Oh, perdi-me de ti. Hoje, que te desejo, que anseio o teu beijo, tenho o silêncio por manta e a escuridão por companheira. E esta saudade inteira, a dor da ausência nos contornos do corpo. Não gosto de amar assim. Procurei-te por trás de ti e não encontrei o caminho. Estou perdida de ti e de mim. Como vieste, nas fronteiras de um desejo, ferveu a paixão no sangue, correram rios nas faces, e sem que disso cuidasses, quedou-se-me a minha alma exangue. Tiveste na mão o ensejo de querer, e não quiseste. Teus olhos de areia, teus olhos doces de areia, quentes do sol e longura, traziam em si a doçura, em vagas de maré cheia. Ficaram presos nos meus, num minuto, eternidade. E toda a claridade se fundiu nos olhos teus. Sussurrou o meu sentimento nesse areal de promessas, onde descanso sem pressas e onde colho o meu alento. E neste caso também apresentador da obra Armando Figueiredo. Boa noite a todos. Senhoras e senhores, eu agradeço muito a Maria Helena por me ter convidado para prefaciar o seu livro. Teria arranjado com certeza outro melhor, mas selecionou a mim e eu agradeço muito. Também agradeço esta inclusão neste elenco de apresentadores, neste ato inicial, neste local agradável da Câmara da Maia, uma cidade exemplar, com este público, algum bem conhecido meu, outro menos, mas todos unidos certamente aqui pela simpatia e pela empatia que a poesia e a cultura inspiram nestes momentos. Ora bem, eu conheço a Maria Helena já há uns aninhos, mora perto de mim. Uma vez fui ver, quando soube que era poetisa, já há uns anos, fui à Google ver o que dizia a Google de Maria Helena Guimarães. E dizia muito bem, e inclusivamente encontrei ali uma poesia, um agrupamento de escolas da Beira Interior. Estava lá uma poesia de Natal. E por acaso até tinha do Daniel Cristal, que se calhar sabem quem é, mas não vou dizer. Fiquei muito agradado e comecei a interessar-me também pela poesia da Luísa. Já foi muito dito, já o senhor editor da obra já falou sobre a Helena, disse coisas interessantes, discordou de mim poesias também muito bem cadenciadas. Umas favoritas aqui, uma delas até a última, creio eu, está muito bem, uma delas foi a vida
Tem uma cadência extraordinária. Muita da poesia que existe hoje é uma poesia que me parece mais prosa poética do que poesia. Ora, entrando na obra, não vou ler o prefácio todo. Há uma parte que deixo às pessoas para meditar em casa, porque se mexem com sentimentos e emoções, convicção religiosa, de maneira que não vou referir a isso, vou apenas falar, dizer algumas coisas então do que disse. Publicar em livro, o que nos revela e nos diferencia qual diário redigido em versos sentidos, sofridos, trabalhados, e evitar assim as ilusões, ideias e concepções da própria vida, as que são concebidas como dignas de registro, no teatro da existência terrestre, as mais externas e aprazíveis, assim como as que são melodramáticas, quase trágicas, são estados de alma dignos de admiração, de aplauso, merecedores da nossa apreciação e do nosso apoio. Quando provém de uma pessoa que dedica a melhor parte possível do seu tempo à escrita, e nós conhecemos bem, desculpa, mas a gente não sei como vou. Escassa ou longamente eterna, pode ser tudo isso na sua ambivalência, pois não está dentro de nós completamente esclarecido quanto os desígnios do além nos afetam e propiciam, ainda que tenhamos alguma intuição para garantirmos que, de acordo com o que pensamos, o signo oral ou escrito seja um vínculo que aproxima a força oculta do além ao aquém, conhecido cientificamente à superfície, e que algo ainda nos basta, a surpresa revelada pelo modo ímpar com que solutramos e tratamos o signo linguístico amor e articulamos na vida o verbo amar, conjugando em todos os seus tempos e modos, amarmos a nós próprios, amar o outro, amar o próximo, amar a humanidade na qual nos movemos nos tempos perfeito, imperfeito, mais que perfeito, até no condicional, e ainda no projetar o futuro, muito embora seja este inteiramente dependente do que somos hoje. Dizem os humanos do pensamento atual que tudo o que há para e por dizer foi já dito, desde a antiguidade clássica até ao tempo presente. Verdade. Tudo foi já dito. Seria razão para a expressão estética milenar deixar de se manifestar de modo nenhum, evidentemente. A expressão artística só deixará de existir quando o sol esfriar por completo. O homem é um ser que, enquanto assim coexistir, na sua relação humana com a natureza, não deixará de criar o seu momento artístico nesta contemporaneidade com as componentes ansiadas que hão de sempre subsistir com as cambiantes desejadas, a expressão subversiva, a relação à sua condição animal, com um corpo ainda defeituoso, tendendo a dar livre curso preponderantemente à crueldade instintiva, não afastando suficientemente da sua origem semiesca. São espírito e alma que não se veem, nem são palpáveis, nem mensuráveis, que buscam na e pela arte a dimensão do que o dignifica, numa revolta constante, benéfica e bela, e levando à aproximação do mais eloquente que reside na força da divindade,
a reger o destino humano universal. Os melhores artistas dizem que a arte é uma fuga à realidade. A única fuga que nos torna felizes neste planeta, ainda amarrado à baixeza do instinto animal. Todavia, ainda que isso seja parte da verdade, acrescentarei à arte a melhora, é a que resulta da nossa aproximação com a divindade, e ao vivê-la animicamente, acontece então o momento mais sublime que alguma vez possa existir acontecendo. Fala evidentemente da arte edificadora, condutora do sentido da evolução do ser humano, como se entenderá certamente. Esta arte que transforma padrões já gastos ou caducos e possibilita a ascensão deste estado condicional a outro mais perfeito, apologético. O que leva normalmente as pessoas a escrever? Primeiro, é porque dominam a estética literária, segue-se o efeito de um forte impulso de extroversão, de emoções com a melhor dose possível de criatividade. Poderíamos assim falar de todas as artes amadas e adoradas por seres humanos que fazem da vida a sua orquestra. Já para não falarmos no que diz respeito à vida animal, das aves que gorjeiam com agrado e certa beleza, e entre elas se respondem. É a compulsão, o elan vital do ato criador, além da adição do prazer de atrair para estados de alma edificantes, outros contraditórios, outros ainda movidos pela queixa mais negativa. Um murrão, um borrão, um rascunho, uma anotação esporádica, podem ser trabalhados até que deles saia uma obra de arte. E é nesse trabalho que os maiores e melhores porfiam. A nossa admiração lhes seja prestada com humildade suficiente. Referindo-me agora à obra aqui presente, depois das considerações atrás suscitadas, este flash resume parte dela. São poesias nostálgicas, versadas na respiração da natureza bucólica. Isto está a falhar, ou não? Estou? E o ser purifica-se na ascensão para a espiritualidade, como se fosse uma redenção, se calhar também um modo de retomar o sonho quase perdido. Estou a falar da poesia de Maria. E analisada numa vida vegetativa, ou seja, ela é a melhor forma de aceitarmos o estado absurdo em que os cidadãos coexistem, sem a certeza que poderia salvar este mundo da subtileza, desta opressão efetiva causada pela premência, com o fluir em soluções e decisões propositadamente precipitadas, mas sempre a favor da elite dominante. Refúgio ainda da fuga ao espetáculo a que assistimos na existência da milenar fome universal e ainda da guerra estúpida, propagada por crenças e interesses do poder financeiro das elites dominantes do planeta. Efetivamente, se estas condições criadas pelo homem ainda se mantêm por imposição dos poderes instituídos numa civilização imperfeita como a nossa, é porque vegetamos na ignorância ou vivemos na negligência de uma própria ideológica universal à escala planetária mais humana e mais consentânea com a dignidade
permanentemente reclamado. Há ainda pouca ética, a pouca consciência dos recursos inovadores, edificantes, que estão ao nosso dispor e ao nosso alcance, aptos a serem utilizados para a nossa libertação, capazes, outros sim, de alterar os preconceitos convencionais dos poderes imperiais, subjugadores, a contento de todo o mundo envolvido na luta redentora. Estou a ser boicotado. Não sei. Não é dor o que sinto, nem vazio, nem desejo. É a mágoa da perda pela própria admissão de abraçar o infinito. A covardia de um rito. A incompreensão da entrega num beijo que me prendeu a alma, me despertou o soluço e me orvalhou o olhar. É não existir razão de haver um sim ou um não. É uma alma aberta, expressem em palavras claras, onde há lágrimas caladas que me correm, me fustigam, me fazem sentir mesquinha. É preconceito, é dilema, é razão ou sentimento, o querer e não querer, colher na vida o momento, o sonho e a fantasia que é minha. Helena Guimarães. Aquela tarde, deixa-me beijar-te a alma, reviver a tarde calma do sol morno acariciador, rendas de espuma no mar, uma vela muito ao longe a desenhar o horizonte. Tua boca, minha fonte, teus braços, a minha paz. O tempo a comer voraz os minutos, os segundos em que os nossos dois mundos se mostraram enlaçados, imersos e fundeados num sentimento tão doce, como se possível fosse, por um instante, ser mar, ser céu, ser mulher, e naquela tarde calma ter beijado a tua alma. Pedras, vegetais, foi ideia, traço, criação. Nasceu e rasgou-se na paisagem. Foi escola, foi jardim, foi construção. Era chão, pedras, vegetais. Foi menino brincando ao peão. Na noite, mulher vagueando seminua, dinheiro a passar de mão em mão. Foi rua. A todos nós. A poesia não tem que ser chata, não é? Não ponho os brincos para passear o cão. Não ponho os brincos para passear o cão. Não tenho prazer na comida dos restaurantes da moda, só porque ao meu lado se senta o Sr. X. Não me debruço sobre as revistas femininas para ver a vacuidade e os escândalos da sociedade. Nem consigo passar a noite de copo na mão a dizer trivialidades só porque gosto de dançar. Não afino a minha opinião pelos cronistas do momento, nem considero as pessoas pela conta bancária, nem pelo número de apelidos que lhe enriquecem o nome. Não tiro as rugas, nem aumento
altura da juventude. Gosto que gostem de mim, da forma como eu sou, com os meus vícios, que até dão cor à minha vida, a minha incompetência para ser perfeita e impecavelmente metódica e cinzenta, a capacidade que tenho de me entregar, de amar e ser louca, com a mesma ingenuidade da minha neta, que no seu linguajar infantil olha ao peixe que há 5 anos nada no aquário, virgem de nome, e perentoriamente lhe chama Baby, num batismo decisivo, como se tudo no mundo estivesse pré-definido e o nome dele escrito numa qualquer página de um livro universal, só perceptível aos olhos da inocência. Maria Helena Guimarães. Presidente, começo por agradecer à Biblioteca Municipal da Maia a execução da sua chefe de doutora Susana Sousa Silva, que está presente, e do Dr. Miguel Azevedo, do Serviço de Extensão da Cultura, pela disponibilização deste espaço tão agradável e a forma simpática como nos receberam. Ao Jorge Castelo Branco, meu editor, meu amigo, por ter aceito este livro para publicação na sua editora, pelas palavras que disse, acreditando que teria alguma qualidade para não desmerecer o seu lote de edição. Ao Dr. Armando Figueiredo, pelas palavras profundas e benevolentes com que se referiu a esta obra e à sua autora. Apresento os meus agradecimentos ao distinto maestro Sérgio Martins e ao Coro São Mamed em Festa, que já não está presente, por aceitarem vir, enriquecer este evento e de forma tão magnífica nos encantaram com a sua atuação. Agradeço penhorado à minha amiga Irene Lamolina Henriques, poeta e maestrina, que desde o início sempre me apoiou neste lançamento e se multiplicou na sua organização, sem ela nós não estávamos aqui. A Maria Mamed, doce poeta, com uma não menos doce voz. Ao José Gomes, que tanto tem dado pela poesia, amigos de longos anos. E a Maria de Luz de Rosanjo, poeta e dizer consagrada, amiga recente, mas nem por isso menos amiga, pela forma sentida como disseram as minhas poesias, dando-lhe outra dimensão e outro encanto. Agradeço finalmente à minha família aqui presente, a todos os meus amigos que me vieram dar o seu apoio nesta data, em que mais uma vez me apresento ao público como um pedaço de mim. Nesta semana, numa entrevista por altura da apresentação do seu último livro, Manuel Alegre, em resposta a uma questão de uma jornalista nos canais da televisão, disse que tudo já está escrito, mas nada está escrito. Uma vez que o escritor escreve, e assim deve ser, no seu tempo e do seu tempo, e usa a linguagem da sua época. Dizia também que nos nossos dias a linguagem está contaminada pelas palavras da economia e por isso mesmo torna-se mais premente a poesia. Pensamento extremamente interessante, porque hoje, pela massificação da informação e da execução das decisões económicas que nos martirizam, nos materializam, nos tornam frios e nos dói, é necessário que a cultura, e especialmente a poesia, nos aponte caminhos de consolação, sirva de libertação, nos faça encontrar de novo a essência da humanidade e voar no sonho. Nos leva a descobrir e criar energias que nos protejam da desesperança. Quando nos afastamos da materialização das coisas, somos capazes de encontrar nelas a beleza e a paz dos pequenos prazeres e o prazer das pequenas coisas. Este livro que vos apresento é exatamente isso. Momentos de vida como se fossem histórias que se costumam contar à lareira, que se
costumavam contar à lareira, aos nossos, na intimidade da casa que nos protegia e do lume que nos aquecia. Sentimentos, sonhos, conflitos, medos, memórias, alegrias e ensinamentos. Contigo à lareira, nasceu de um poema que escrevi para a minha neta, Nina, que já tive ocasião de passear por aqui, que está aqui presente, para ela ler mais tarde, porque ainda é muito pequenina, sobre a descoberta das pequenas coisas que nos rodeiam e da paz que elas nos trazem. À volta deste poema, reuni a poesia feita ao longo destes últimos anos e a sua organização em livro. Se me permitem, para finalizar, fico convosco à lareira com o poema Junto à Lareira. Que deu esta? Vem, senta-te ao meu colo, aqui junto da lareira. Quero conduzir-te no descobrir das coisas simples. Essas coisas sem idade, onde sem procura nem canseira está escondida a felicidade. Vê, lá fora o vento verga as árvores e despenteia os pássaros. O frio adormeceu as roseiras e as peonias do jardim. Existe uma gélida claridade que abraça os ramos do jardim. Além, um bando de estorninhos, manto negro a cortar os céus, desce a procurar o grão. E as alvéolas vão atrás do arado, que rasga a terra a semear o pão. Escuta, o chiar do carro puxado pelos bois que se arrasta pela ladeira acima. Em casa, o calor nos une, neste devir sem tempo, que cheira a pão fresco e a café ao lume. A gata enrosca o sono num pedaço de tapete, com o filhote a dormir em cima, e o vaso da begónia tem um pouco de verdete. Na lareira saltam as faúlhas e do cesto espreita um novelo, espetado por um par de agulhas. Em cima da mesa, porque alguém o trouxe, e está, ao pé das camélias, um prato de arroz doce. Repara, o sorriso escorre das conversas, dos olhos a sinceridade, na linguagem dos corpos a cumplicidade. E o carinho veste os pequenos gestos que adoça de pertença o dia-a-dia. Sabes, nesta beleza das pequenas coisas não acontece solidão, nem tem lugar a nostalgia. Muito obrigada.